você pinta uma parede com uma tinta fosca, na hora que você pinta, você vê o brilho da tinta, mesmo ela sendo fosca. É a mesma coisa com a pele. O que que acontece? A tinta, ela tá ali igualzinha, da mesma cor. Só que a tua pele, ela tá regenerando a camada superficial. Conforme essa camada superficial está regenerando, a pele fica mais esbranquiçada, porque ela tá refazendo aquela camada de pele, né, de cima, pra recuperar a pele. Depois que a cicatrização tá completa, esse esbranquiçamento, ele some, só que em vez da tatuagem ficar brilhosa, ela fica fosca. A tinta, ela não pode apagar, ela não pode sumir, ela não pode ficar mais clara. Mas sim, o fosco dá a impressão que tá um pouquinho mais apagado, mas é a condição natural da tatuagem. Você não consegue manter uma tatuagem assim na pele brilhosa. Você consegue manter a pele bem hidratada e tudo mais, mas não brilhosa. É normal ela ficar esbranquiçadinha e depois esse esbranquiçado sai e a cor volta, só que fica fosca.